lavar sua máscara, viu? Essa aí é minha? É, a Arlene pegou lá no chão. Quase foi. Bom, lavar. Tudo que você vai fazer, se você não é o maior, você tem que ser o melhor, Vitor. Procure sempre ser o melhor. Independente do preço. Se você é da periferia ou se você é da burguesia, seja o melhor. Ei, do povo só, voltando a Carol com o Caio, dizendo ela tinha razão de novo. O mundo está cheio de profissionais fake. Destaque-se. Seja diferente. Existe o profissional que fala e o profissional que faz. Já vou fazendo e conferindo o corte todinho. Eu vou cortando e fazendo a conferência. De forma que aonde eu cortei eu não volto mais. Puxa na cabeça. Olha como ficou essa lateral.